GTA V, modo Surround, 3 telas Full HD, formando a resolução de 5.760 por 1.080. Rodando aí grande parte do tempo acima de 60 frames por segundo. Resolução 5.760 por 1.080, 60 Hz. FXAA desligado, MSAA desligado. V-Sync desligado para mostrar os frames, né? É, tudo no máximo aqui em questão de população, densidade, distância. Very high, very high, very high, very high. É, MSAA desligado, também estava desligado antes. É, qualidade da água, partículas, very high. Qualidade da grama no ultra. Soft shadow está no soft. Post effects no high, que também estava no high antes. E o filtro ANISO X8, que eu também mudei para o X8. O resto aqui em high, certo? Nos avançados também, tudo ligado, com exceção do frame scaling, que vai trabalhar numa resolução muito maior, né? Então ele vai abusar demais da placa, mesmo ela sendo uma bazuca, né? Então tá aí, rodando 50 frames, 57. Vamos fazer um away aqui para ver como é que vai baixar ou não. Lembrando que a placa de vídeo está com o clock padrão dela, que é uma GTX 1070 G1 Game da Gigabyte. E o clock padrão dela já é um overclock em relação à placa normal, Founders, né? É média de 70, 69, tá liso, tá liso. Vou brincar com esse cara aqui. Vou entrar aqui no beco, aqui lugar fechado, a média sobe pra caramba, já vai pra 100 e poucos frames, né? Já tô me caçando de helicóptero, galera. Então média de 70, dá pra fugir aqui. Tá rodando muito bem. Então se você pensa em uma 1070 pra melhorar aí a questão de... do teu surround, para jogar jogos com maior qualidade gráfica ainda e média de FPS alto, vai atender bacana aí, ó. Olha ali, ó, 60 frames, dificilmente baixando, né? Agora acho que eu morro. Então é isso aí, deu para ter uma boa noção, né? Então se tu quiser trabalhar com gráfico, a gente pode até aumentar algumas coisas a mais, só que eu acho que sempre mais legal rodar com bastante frames, né? Aqui, ó, baixou para 44, ó, um momento diferente, peguei uma parte diferente da cidade, galera moendo em cima de mim, muita gente. Mas eu continuo jogar, não tá me atrapalhando aqui a jogatina. Então é isso aí, vamos pro próximo game. Tá, galera, então, BF4 agora no Ultra, as configurações padrão do Ultra. Pode ver que a média de frame já fica maior do que ficava, né? Mas também é óbvio que ficaria. Vamos ver se tem uma boa noção do que acontece. Aqui, ó, lugar fechado, 76. Repara também que a temperatura da placa ali não passa de 60, deu de ver também no GTA antes. Dificilmente passa de 60 graus, 65. Por ver que o cooler da Gigabyte ali, ele é bem mais eficiente do que o cooler padrão da Founders.
mesma placa tendo algum overclock, certo? Foi todos? É isso aí, só para mostrar agora as configurações. Tá aqui, ó, o padrão que o Ultra escolhe para você, 4X MSAA e V-Sync desativado. Fora isso, é só escolher o Ultra, que vai ser essa opção que está aqui. 5.760x1.080. Aí daria para baixar alguma coisa para nunca chegar abaixo de 60 frames também. Que é o ideal para um jogo de tiro, né? Ficar bem alta a média de frames.